outfit. Hoje eu faço seu kit. Direto de Paris, tendo da limousine, fumando e furando as blitz. Vou mudar seu outfit. Hoje eu faço seu kit. Direto de Paris, dentro da limousine. Meu tom, eles olham minha performance. Já ouviram plataforma turismo? Estamos fazendo aí agora uma turnê com eles. Tão foda, de verdade. Eu resolvi meio que gravar como que vai ser as viagens, os shows, a idas e vindas com a forma turismo. Vocês vão acompanhar todo o meu canal, Pedro Maia. Já tô aqui no camarim, primeiro show da forma é aqui em Floripa, Florianópolis. Vou falar já pra vocês aí o local que a gente tá, todo o clube, certinho os negócios. É isso, família, são cinco nós. Primeiro show da forma turismo, entre outros e vários, vocês vão acompanhar, fechou? Chama que chama que chama. Não paro de pensar, se ela vai brotar. Vem aqui na base. Resort Plaza, Calda Imperatriz. Esse é o nome do local. E vocês vão acompanhar tudo, entendeu? Vocês vão acompanhar tudo aí, como vai ser a viagem, tudo. Essa é a primeiro show e primeira viagem. Já começamos com viagem já, tá ligado? Tirei o siso semana passada, nessa semana mesmo. Já estamos começando com o pé direito, entendeu? Começando os bailes daquele jeito, com a forma turismo. E vocês vão acompanhar, família. Vai ser bem aqui grande, vai ter vários episódios. Isso que é foda, até final do ano, que é mais de 10 shows com os caras. Paro de pensar, se ela vai brotar. Vem aqui na base pra sentar. Quero ver bumbum mexer, bumbum balançar. Então se prepare, joga ele pro ar. Primeiramente, boa noite a todos. O quê? Vou nem ficar falando muito, pode mandar. Fim de semana na quebrada.
obrigado a todos. Obrigado a todos da Forma Turismo, a todos que trabalham na Forma Turismo, parceiro, a todos os professores, coordenadores, inspetores, a que seja. E vocês que são a energia pura da Forma Turismo, na moral, família. Aqui é energia pura da Forma Turismo, pra vocês verem a luz. Luz. Obrigado, meninos. Vocês vão ver tudo aí que vai acontecer na Forma Turismo. Não, mete no tá lá na frente. Dois segundinhos, três. Um, dois. Segura. Agora pode voltar. Caraca, é, agora é pra chorar. Caraca. É, quando eu não tenho. Caraca. É nóis, amigos. Família, não sei se vocês lembram, mas eu tava na correria, mas começou uma turnê com a Forma Turismo, um projeto contínuo que a gente sempre fez, graças a Deus, a todos os anjinhos da Forma Turismo. A gente tá no terceiro ano fechado com eles, então graças a isso, a gente sempre tá junto com eles. Mas novamente, É salgadinho. Enfim, vamos começar tudo de novo? Família, enfim, não sei se vocês sabem, eu resolvi gravar agora essa nova turnê que eu comecei com a Forma Turismo. Que já é contínuo, já é o terceiro ano fechado com eles. Então a gente vai resolver gravar, e a gente vai gravar e mostrar pra vocês todos os momentos com a Forma Turismo. Esse, hoje, nesse exato momento, que é o dia 8 de outubro, estamos fazendo o segundo show com a Forma Turismo aqui em Mogi das Cruzes. O primeiro foi em Florianópolis, se não me engano, Santa Catarina. Não foi Florianópolis, mas foi Santa Catarina, na real. Foi Santa Catarina. E o segundo é em Mogi das Cruzes. Então a gente vai tentar gravar tudo pra vocês poderem ficar por dentro e acompanhar tudo. Vai ter vários episódios. Meu família, é isso aí então. Vocês vão acompanhar tudo aí. Acho que eu depois explico um pouquinho. É só o começo. Depois eu vou explicando mais. Vamos mostrar show, vamos mostrar tudo. Primeiro sente o drama. Eu tô no jet, só com os moleques. Chama mais podcast. Diz o Noeste, faz o Naleste. Yeah.
canções pra você ouvir. No meu amor é tanto sorriso, me faz sorrir. Amo demais, até a lua, você sabe, eu já tô na tua. Não cabe tanta saudade, essa verdade não me crua. Eu sei o que eu faço, nosso caminho eu traço. Casa fora da lei, ocupando o mesmo espaço. Se eu tô contigo, meu amigo, se o sol não aparecer, é que não faz sentido caminhar sem dar amor pra você. Meu sonho no impossível vai ser realidade. Eu sei que o mundo tá terrível, mas não vai ser a maldade. Hoje eu faço seu kit, direto de Paris, tendo da limousine, fumando e furando as blitz. Vamos mudar seu outfit. Hoje eu faço seu kit, direto de Paris, tendo da limousine. É o Tom Wilson.